nós estávamos analisando a classificação, realmente está um equilíbrio muito grande, né? Não somente na nossa chave, mas na outra chave também. Esse ano a Série C tem sido bastante disputada, não tem aquele clube que tem aberto uma vantagem excessiva aí. Então, por isso que todo ponto conquistado é fundamental. Eu dei uma entrevista semana passada, antes do jogo contra o Tupi, que me perguntaram se o empate lá seria um bom resultado. Eu falei que, se pelas circunstâncias da partida, seria sim, porque talvez nos manteríamos na liderança, e foi o que aconteceu. Então, o Botafogo tem feito um grande campeonato e não é à toa que está na liderança, mas o campeonato está bastante equilibrado, sim. Samuel, pela primeira vez na competição, o elenco vai ser testado, né? São possíveis 3 desfalques, 2 garantidos e 1 praticamente garantido já, do Gelli. E com isso, as peças, em virtude de o elenco ser um elenco enxuto, as peças vão ter que ser movidas no tabuleiro, e você é uma delas. Provavelmente deve jogar no meio ali, no lugar do Moraes. Para você, está tudo bem? Para mim, tudo bem. Jogando, pode ser em qualquer posição. E ajudando o Botafogo ainda, é melhor, né? Melhor ainda. Então, mas não sei o que o Rodrigo está pensando em fazer. Temos desfalques, né? Mas isso é inevitável no campeonato. Dentro de todo quanto é tipo de campeonato, vai ter desfalques. E o Botafogo fez um planejamento contando com isso já, né? Com lesões, com suspensões. E a nossa equipe é uma equipe qualificada. Tanto que nós perdemos uma peça importantíssima, que foi o Francis, e supriu com um volante. Quem dera, né? Você supriu a ausência de um atacante de velocidade com volante, e deu certo. Então, acho a nossa equipe muito bem qualificada, tem jogadores ali que podem fazer mais de uma ou duas posições, e isso ajuda muito o Rodrigo nas suas escolhas. E quanto a mim, onde ele optar por eu jogar, como eu sempre falo, eu vou estar sempre tentando ajudar o Botafogo e dar o meu melhor. Você, se por acaso for colocado no meio ou até no ataque, como a gente sabe que você pode fazer essa função, você vai ter mais condições de, quem sabe, fazer um gol que chegou perto lá em Tupi, né? O zagueiro não deixou. A gente aqui conversando antes da entrevista foi buscar ali o último gol do Samuel. Aqui no Brasil a gente lembra que foi contra a equipe do Juventude, no empate em 1-1 aqui. Vai fazer um ano, né? Acho que foi no dia 26 de junho. Em Portugal a gente não conseguiu achar, mas não fez gol. Então, um ano, tá com gostinho aí, quem sabe, de marcar esse gol com a camisa do Botafogo depois de um ano? Pô, marcar gol é sempre importante, né? Eu acho que eu me desacostumei, cara. Eu tava jogando no ataque, aí, pô, tava fazendo gol direto, né? Aí voltei pra lateral quando sobrou uma bola. Ah, mas foi, tipo assim, não foi um gol perdido, né? O cara que conseguiu tirar em cima da linha, meu, só tive o reflexo ali de cabecear. Muitos falam que dava pra eu dominar, mas na teoria tudo é fácil, né? Mas na prática ali, o que o cara mais quer é definir a jogada logo. Aí, se eu domino, a bola escapa. Se eu domino, o cara consegue tirar. Então, o que eu queria era fazer o gol. Então, tentei cabecear o mais rápido possível ali pro gol, que foi uma bola rápida, e o cara conseguiu, o lateral esquerdo, o Bruno, se não me engano, o Bruno Santos, conseguiu tá evitando o gol. Mas agora eu vou trabalhar um pouco mais de finalização, porque quem sabe eu tiver outra oportunidade no ataque, quando aparecer a bola, eu ter frieza para matar. Que nível de importância tem esse jogo para vocês contra o Tombense? Por não ter tomado gol em casa ainda, por estar ainda 100% com 100% de aproveitamento em casa, todas as partidas que jogou aqui ganhou, com esses 3 desfalques, enfim, como é que está funcionando esse jogo com a obrigação, entre aspas, de ter que vencer em casa para manter tudo isso que vocês construíram até aqui? Olha, é como todos os outros jogos, entramos como se fosse uma final. Sabemos, pelo fato de o campeonato estar bastante equilibrado, nós não temos que nos dar o luxo de perder ponto, ainda mais dentro de casa. Então vamos encarar o Tombense como uma final, sem contar também que depois nós vamos a Tombos, e nós sabemos o quão desgastante que é uma viagem até Tombos, e jogar lá no campo deles não é fácil. Então, já conquistar os 3 pontos dentro de casa contra uma equipe que briga diretamente conosco é viável. Então, nós vamos encarar o Tombense como uma final aqui dentro de casa, nos nossos domínios, com a torcida. Queria também aproveitar a oportunidade de convidar os torcedores a estarem presentes aí, né, no domingo. Eles sabem o quanto eles são essencial para a nossa equipe, né? Nós contamos muito com a força deles.
é tão gostoso quando a nossa casa está cheia. E eles, nós classificamos eles como um 12º homem, né, dentro de campo. Então, a torcida aí comparecer vai nos ajudar em muito. Samuel, só para encerrar da minha parte, acho que só você sabe do seu futuro, né? Você conquistou novamente a torcida do Botafogo, tem feito aí bons jogos com a camisa do Botafogo, jogo com o Macaé, você, apesar de não ter feito gol, participou dos 3 lances que originou aí os gols do Botafogo, mas ainda fica lá no fundo a indefinição, porque o Marítimo pode a qualquer momento agora que abriu a janela te ligar e falar: Samuel, volta que a gente viu que você está tendo um bom desempenho aí, a gente quer contar com você aqui. Por enquanto não houve nada, está tudo tranquilo, você ainda pertence ao Botafogo até o final do ano com esse contrato de empréstimo, ou você já ficou sabendo que pode ser que o Marítimo te ligue nessa janela para você voltar? Não, por enquanto não tive nenhum contato deles, eles se reapresentaram, acho que segunda-feira, dia 26, e como você acabou de falar, é indefinida a minha situação quanto a isto, né? Quanto ao Marítimo. Os clubes aqui do Brasil, tem sondagem ali, sondagem aqui, mas todos sabem também que eu tenho contrato com o Marítimo, que eu gosto do Botafogo e gosto de jogar neste clube, né? E como eu falei, eu quero continuar fazendo história nesse clube e subir nesse time para a Série B. Eu creio que vai aumentar mais ainda a história, não só a minha, como do Botafogo, entendeu? Então, enquanto eu estiver aqui, eu vou lutar pelas cores do Botafogo. E quanto à minha situação de sair ou não, eu prefiro que não chegue nada a mim, o meu empresário está tratando disso, né? E eu tenho ele ao meu lado para resolver esses tipos de situações. Mas até então ele não me falou nada, que algum clube, o Marítimo, teve contato deles lá, não teve nada ainda não, e eu estou com a cabeça agora no Tom Benz. No ramo... passando um pouquinho para o ramo da fé, você é um homem de muita fé, então a gente sabe que prestar continência, a hora que você marcar o gol, você vai prestar continência de novo. Mas e a profecia? Aquela do lenço dobrado, naquela época, servia para aquele momento. E para esse momento do Botafogo, qual é a profecia? Por enquanto não teve ainda não. Daqui a pouco eu creio que Deus vai nos revelar uma aí e vai dar certo, se Deus quiser, como sempre deu, né? Sabemos que o campeonato está somente no seu início e tenho certeza que quando estiver lá na frente, Deus vai nos revelar algo aí, e eu tenho certeza que vai ficar marcado mais uma vez na história do Botafogo, como o lenço está dobrado, o sol está parado, né, que foi do Paulistão ano passado, e tenho certeza que através desses atos, através também das nossas vidas, o pessoal acaba enxergando Jesus, e é isso que nós queremos, nós cristãos que levantamos a bandeira de Cristo, nós queremos que todos vejam que na nossa vida há um Deus fiel. E o pessoal tem visto isso no Botafogo, não só como um clube de homens, mas um clube também que pertence a Jesus Cristo.